Fala galera, tudo bem com vocês? Aqui é o Pedro trazendo mais um vídeo no canal. E hoje, rapaziada, tô aqui em 99 noites no Roblox. E galera, tipo assim, eu vou fazer um vídeo aqui. O que acontece entre passar, vai chegar pelo menos até uns dias 5 ou 10 aí, sem upar a fogueira aqui no 99 noites, né? Que é um jogo de sobrevivência. Então galera, bora fazer isso. Mas primeiro a gente precisa de carne, né? Então como eu tenho uma alha de ET, é só fazer isso aqui, ó. Mas eu não tenho paciência, aí eu vou na machadinha. É mesmo, né, jumento? Como é que tu vai assar as comidas, sendo que tu nem fogueira tu tem? Não sei, eu vou, então, já que eu não consigo... Onde eu consegui o pé de coelho de primeira? O pé de coelho de primeira, rapaziada. É muita sorte. Então, como eu ia falando, eu só vou acender um pouquinho pra não upar a fogueira. Pra não upar, né, a fogueira. Só um pouquinho, mas só passar as carnes, porque senão não vai dar. Bora pegar as carninhas aqui, né, que eu quero na de ferro. Então, pega as carninhas e pega aqui essas carnes. Vou pegar só uma madeira, só pra botar fogo na coisa. Não vou nem upar, porque aí o objetivo do vídeo é ficar sem upar a fogueira. Bora pegar a fogueira aqui, e eu acho que isso daqui não vai dar certo não, viu? Bora já assar as carnezinhas. Já peguei outro pé de coelho. Se comenta aí se você acha que isso vai dar certo. Eu mesmo acho que não. Não tô sendo pouquinho, tá? Mas ok. Aí, ó, já apagou. Então, olha as carnes tudo voou. Misericórdia. Pega as carnes e agora a gente vai ter que procurar um lugar alto pro cervo não pegar a gente. Olha, acho que aqui tá bom, né, gente? Sobe aqui, ó, que aqui o cervo nunca não vai nos pegar. O cervo vai vir com o olho vermelho, aí vai ser difícil de fugir, vocês vão ver. Se eu estiver ouvindo barulho, desculpe, viu, rapaziada, que é assim, o povo daqui gosta de barulho aqui assistindo as novelas das meia-noite. Ó, aqui eu tô seguro aqui nenhum bicho me pega nada. Mas como na primeira dia não tenho, quando chegar no noite 2 eu volto com vocês. Olha, gente, quem tá aqui, vá pra lá, vá, bicho feio. Ó, o cervo, ixi, olha, chega teleporta, tá de hack, viu? Olha, acabou de amanhecer e eu consegui tudo isso de comida. Bora comer que eu já tô ficando com fome. E quando chegar a noite, eu chamo vocês de volta. Olha, rapaziada, o comerciante de pele chegou. Onde foi que tava o pé de coelho? Ah, tá aqui. Achei. Bora. Cadê? Olha ali o bichinho aqui. Dá o pé pra ele, bora pegar a lanterna. Rapaz, se você for fazer um vídeo... Quer dizer, um vídeo não, né? Quando você for jogar 99 noites pra upar, só pegue... Eu recomendo pegar o machado ou o saco bom. Nunca pegue a lanterna. Só tô pegando a lanterna, porque como eu não vou ampliar o mapa, eu tô pegando a lanterna, porque se o cervo vir, é todo vapor pra cima da gente, eu logo luz na cara dele ele sai, ok, galerinha? Então, quando ficar de noite, eu chamo vocês que eu vou matar os coelhos aqui. Rapaziada, anoiteceu. Como eu ia falando, rapaziada, anoiteceu. E por enquanto nada do cervo. Ó, que vocês como vê tá de noite. E o mapa ainda não ampliou, tá pequeno, não ampliei nada. Olha, gente, quem tá aqui embaixo, se não é o cervo. Ó, vocês agora vão me chamarem de burro. Com uma pessoa normal aqui, provavelmente vai ficar aqui até o amanhecer, que o cervo não consegue pegar. Mas é pelo entretenimento. Vocês gostam de ver os YouTube, né, correndo esse risco aí, se assustando. Então, no jeito que eu sou trouxa, eu vou aqui pular pro bicho me pegar. Eu vou tentar largar a lanterna dele. Agora, só torcer.
Misericórdia, o bicho todo bugado. Sai, bicho. Vai-te embora, vai. Socorro, socorro, socorro. Sai, bicho. Sai, bicho. Socorro, rapaziada. Socorro, bicho. Sai, bicho. A lanterna apaga. Ah, não, o lobo. Já era, já era. Eu não acredito. O burro aqui vai pular, né? Oh, meu Deus. Bora ir pra outra, gente. E é assim a vida de uma pessoa que trabalha gravando um vídeo. Ah, é pra vocês estão passando rápido. Agora pra mim tá demorando mais ou menos 1 hora. Tá, não é 1 hora, isso daí já é exagero, é alguns minutos. Mas pra mim passa que nem 1 hora. A primeira noite não acaba, então até a segunda noite. Vá pra lá, bicho feio. Sai daqui, bicho feio. Galerinha, eu vou ter aqui porque ficou de noite, já tá no dia 2. Eu tô aqui em cima da árvore onde eu fiquei. E só olha, cadê o bicho, hein? Olha aí o bicho, calma, calma, calma. Pronto, pra não dar direitos autorais no vídeo, né? Não pode botar a voz, tem que deixar no silencioso, tinha esquecido. Olha o bicho aqui, e eu não peido. Ó, a fogueira tá ali, eu não peido. Tem um monte de muro aqui. Olha aqui o bicho todo doido pra cima de mim. Sai daqui, vai, bicho. Olha, bicho todo doido. Quando tiver... Eu queria ter... Como é aqueles negócios de medidor de sol e de coisa. Porque se eu conseguisse, eu poderia ver como ficar, quando ia ficar de noite e de dia. Aí eu ia saber. Quando eu estiver quase amanhecendo, eu ia ali, eu ia enfrentar o cervo. Mas tem que aparecer lobo. Porque com o lobo eu vou pegar a vara de pesca. E com a vara de pesca eu vou pescar pra conseguir sucata em vez de peixe. Que tem como conseguir na pesca. Que eu acho que não spawna assim, né? Nenhuma barra assim. Só quando aumenta o nível da fogueira, pelo que eu me saiba, não? Não tenho certeza. Mas acho que é isso aí. Olha, já tem lobo, tem bode. Quer dizer, o cervo, eu me confundo cervo com bode. Tem o bode e o bode e o lobo ali. Ó, amanheceu, o lobo foi-se embora. Cadê o lobo, hein? O lobo sumiu. O dia 2 eu sei tá daquele jeito, mas no dia 3. Minha missão é conseguir o dia 5. Conseguir o dia 5, pronto, o vídeo acaba, ok? O vídeo já tá longo demais, viu? Quem me ajude. Morri, rapaziada. Então o vídeo tá longo, rapaziada. Esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like.